nas mãos do Senhor. É só colocarmos a nossa vida na presença dEle, glorificar o nome dEle, exaltar Ele, porque Ele é digno de toda honra, de toda glória, de toda adoração. Aleluia! Essa festa aqui dessa noite é para comemorar o aniversário da presença do Senhor, deste templo que foi aqui fundado há 35 anos. Aqui passaram grandes homens de Deus, uns já com o Senhor, mas a obra permanece aqui e ela vai permanecer até a volta do Senhor Jesus Cristo. E nós vamos permanecer aqui fazendo festa a cada aniversário e glorificando e exaltando o nome do Senhor, porque Ele é bom. Ele já fez muitos milagres aqui. Está aqui o pastor Valdeci, muitos anos, já presenciou muitos milagres aqui, aleluia. E nós estamos continuando a obra do Senhor e a presença dEle está aqui. Então por que não nós não fazermos a festa para dizer muito obrigado, Senhor Jesus, aleluia. Então louve o nome dEle. Deus é maravilhoso.